rapaziada, apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. É, meus queridos, hoje nós trouxemos essas duas miniaturas em escalas diferentes. Nós já vamos estar falando delas. Essa daqui, galera, é uma Ford F100. De 1956, ó, antigona, hein? A gente tá mostrando em detalhes ela para vocês. Ela é na escala 1x38, olha que legal, galera, é uma escala 1x38. É uma escala menor, né, do que 1x32, porque se fosse 1x32 ela seria bem maior. Então ela é uma escala um pouquinho menor. E essa daqui que vocês estão vendo, ela é uma Mercedes X-Classic, ou Classe, sei lá como chamo. No Brasil é o contrário, chama Classe X, ou Classic X. Ela é na escala de 1x42. Olha, ela é menor que 1x43. Essa miniatura da Mercedes-Benz, ela é baseada no ano de 2017, a qual foi fabricada. Legal, né? Eu vou pegar só um rapidinho um modelo aqui. 1x43, para vocês terem uma ideia. E ela é baseada no modelo 1x42, um pouquinho menor que 1x43, né? Ó, eu peguei o golzinho aqui, que ele é 1x43. Aí, ó. 1x43, vou pôr ela aqui perto do golzinho. Aí, galera, ó. Seria mais ou menos isso aqui, ó. Né? Que seria o valor, uma média real da picape. Legal, né? Pô, assim de mais ou menos de lado, lateral, assim, ó. Pra vocês terem uma noção, ó. Bem legal, né, pessoal? Olha lá. Mais ou menos isso aqui, ó. Do tamanho real, né? Que é 42 vezes o tamanho menor que o tamanho real. Seria mais ou menos isso daí, pessoal. Galera, desde já, não se esqueça de dar aquele like para ajudar o canal, né? Dê aí um engajamento e crescer o canal. Eu sou muito grato a todos os inscritos. Você que é novo no canal, seja muito bem-vindo. Se inscreva se você não é inscrito, para não perder as novidades do canal. E você que já é antigo no canal, também seja muito bem-vindo. E, galera, só tenho que agradecer a vocês pelo crescimento do canal. Já estamos com 8 mil e pouco aí. Né? Logo, logo vamos alcançar o objetivo, que é 10 mil inscritos. E assim que nós alcançarmos esse objetivo, vai ter um sorteio aí, galera, de uma miniatura para vocês. Vai ser bem bacana. E você não se acanhe, galera. Pode comentar aí, faça o seu comentário. É, desde já eu sou um cara que gosta de miniaturas, né? Um amante de miniaturas, não sou especialista. Então qualquer outra coisa que vocês souberem a mais aí, quiserem acrescentar nos comentários, eu vou ser muito grato, porque é histórias, né, galera? É informações e é bem legal a gente estar aí aprendendo. Então eu não busco 100% as informações de propósito, tá, galera? Pra ter um engajamento aí, ver se vocês conhecem e você está podendo até participar através dos comentários, que eu acho muito legal. Eu procuro sempre responder todo mundo aí, é bem bacana. Tá bom, meus queridos? Vamos lá mostrar essa Ford aí de 1956 em detalhes para vocês! Olha que bacana, galera. Aqui na tampa, escrito Ford, ó, a plaquinha aqui da idade dela, de 1956, olha que legal, galera. Isso aqui eu acho que com o tempo vai sair, tá, galera? Felizmente, ela tem bastante detalhes por ser 1x38, mas infelizmente eu creio que isso aqui com o tempo vai começar a descascar e vai sumir, né? Uma pena. Olha que legal, galera, olha. Né, com os detalhes encromados ali, imitando madeira. Gente, sensacional de época, né? Esse adesivo também casou bem pra caramba.
as rodas dela, olha que legal. Aqui, ó, tem as informações abaixo, olha que legal. Olha lá, ó. Tem um ano, Ford F100. Bem bacana, né? A escala dela. É chinesa, mas até que ela é bem caprichada, viu, galera? Por mais que é uma chinesa, ela é bem caprichada. Olha que legal os detalhes. Né, na parte da frente. Vamos ver se consigo pegar aqui. Olha que legal, galera, aqui, ó. Escrito F100. Ixi, ali eu não... Acho que é Ford, né? Que tá escrito, é Ford. Ford F100. Olha que barato, galera. Olha o símbolo. Meu, muito caprichado, né? Fala a verdade. Bem caprichado. Aqui, né, desenhado o limpador de para-brisa. Vem com retrovisor. Que às vezes tem as miniaturas dessas que não vem com retrovisor, né? Principalmente as antigas. Mas essa aqui, ó, né? Tá certo que não é algo assim de qualidade, né? É um negócio bem... Eu nem sei que material que é isso daqui, tá, galera? Mas é bem vagabundo. Eu dei uma pequena pausa aí, galera, que tocou o telefone. Eu tive que ir lá ver. Novidade, né? Sempre tem alguma coisa que atrapalha a gravação. Mas olha que legal, galera. Olha isso aqui, ó. Olha o charme, ó. Viram? Ela abre aqui. Olha que barato, galera. Muito top isso aqui, né? Ela abre também as portas. Eu acho que eu vou ter que pegar um próprio negócio para abrir, porque ela é bem dura, galera. Deixa eu só pegar ali e já volto. Pronto, voltei. Aqui, ó. Ó, galera. Olha que barato. O detalhinho por dentro. Ó. Bem legal, né? Eu preferia até, galera, que isso aqui fosse pintado, né? De prata, sei lá, que pelo menos não ia sumir com o tempo. Isso aqui vai sumir tudo com o tempo, felizmente. Mas fazer o que, né? Nossa, mostrei aqui, mostrei tudo já, né? Os detalhinhos do farol, que legal. Guys. Vamos para a próxima picape, que é 1x42, galera. Que é essa Mercedes Classe X ou X Classe. Ou Classe, né? Sei lá. Bem complicado essa aqui, né? Aqui já não mostra, mas seria, acho que, um símbolo da Mercedes. Deixa eu até tirar esse LED para ver. Dá um zoom aqui, vamos ver se a câmera aguenta, hein? É, mas não vai dar pra ver não, galera. É muito pequeno, né? Olha lá, farol de milha. Os detalhinhos cromados. Bem legal. A única coisa que ela é mais leve que a outra ali, tá, galera? A única coisa que eu achei bem sem vergonha é essa roda dela. Parece que foi feita em impressora 3D. Tá, é bem, ó, bem sem vergonha. Mas os detalhes é bem bacana dessa picape. Deixa eu ligar o LED aqui de novo. Olha que legal isso aqui, galera, né? Feito como se fosse, né, em alumínio. Aqui também, ó. Tudo cromado, né? Quem gosta de cromado. O Blacklight, ó, que legal. Olha o desenho do tanque. Bem feitinha também, né? Aqui, que legal a parte de trás. Olha lá, ó. Aqui é a escala, 1x42. Mercedes-Benz. Deixa eu ver se tem, ó. Marca dela chinesa. Os caras só pecaram aqui pra mim na roda.
Talvez aí na câmera não dê pra perceber muito, mas é bem artificial, galera. Apesar de ser pintadinha de prata e tal, mas... né? Acho que nem... é, o pneu é de borracha. Eu achei que não era, mas é de borracha. Que é tão meio grosseiro que não parece ser de borracha, mas é de borracha, assim. E aqui ela também abre, galera. Olha lá, aqui é o nome, né? Ó, que legal. Abre a caçambinha. Aqui você encosta, ó, aí parece que não fechou, ó. Mas você tem que dar uma empurradinha, ó. Ela dá um clique, ó, ó, ó. Tá vendo? Barulhinho? Travou. Legal, né? Ela abre as duas portas também, ó. As de trás não, mas as... olha, ela já é bem mais detalhada, galera. Olha por dentro, que legal. Né? Olha lá, ó. Deixa eu dar um... puxar um zoom aqui. Apesar de ser meio grosseiro, vamos dizer assim, né? Meio grosseiro, mas ela tem os detalhinhos lá por dentro. Né? Os detalhinhos do banco, lá do banco traseiro. Tem uns detalhinhos. Farol aqui, ó. Retrovisor. Né? Detalhinho do pisca no retrovisor. Aqui um limpador de para-brisa. Tem uns detalhinhos. Ó, o vinco aqui, né? Do teto. Se tiver a preocupação de fazer. Cromo nas maçanetas. Mas estando na casa ali da escala dos 30, ela é bem detalhada, galera. Aqui eu tô tacando um LED aqui pra ficar a imagem melhor. Mas ó, já tá no zoom máximo. Não vou conseguir mostrar bem, mas é bem... até que detalhadinho o farolzinho dela. Bacana, né? E aí, galera, gostaram do cenário novo para as miniaturas 1x32, né? E mais ou menos nessa escala aí, baseado aí nas de 30, né? De 30 a 38, sei lá, no máximo 40, vamos dizer assim. Ficou bem legal, né? Estúdiozinho aí. Pra quem assistiu, eu vou deixar até aí no final, no encarte que chama, né? Mas é, eu até acrescentei aqui. Olha que bacana. Eu coloquei um... deixa eu mexer aqui no pedestal. Pra colocar um zoom. Olha que legal, ó. Eu coloquei um suportezinho aqui pra escada, que a escada parecia que tava solta, né? Fiz um upgrade, vamos dizer assim, no nosso cenário. Olha lá. Ficou bem bacana, né? Deixa eu puxar mais pra cá, ó. Aí, ó, que bacana que ficou, galera. Um apoio pra escada, né? Ficou bem legal. Pra quem não conhece o nosso estúdio aí, eu vou deixar... no final, mas eu tô mostrando dois estúdios, tá, galera? Que a gente ganhou do Davi, meu amigo Davi, que é fã do canal. Que legal o estúdio. E eu vou estar apresentando essas miniaturas menor nesses estúdios, que é a escala 1x43 e 1x32 aí pra baixo. Inclusive, chegou já até uma peça. Vou até mostrar pra vocês. Eu nem, praticamente nem mexi. Nem abri, tô abrindo agora. Só tirei pra mostrar pra vocês. Mas ó, que bacana que é pro outro estúdio. Quem sabe o que é isso daqui, ó. Deixa aí nos comentários. Ó, que legal que vai ficar.
Bacana, né, galera? Olha. Ó. Quem sabe que é essa máquina? Não vou nem falar, deixa aí no comentário. Fora as outras coisas que vai chegar pro estúdiozinho ainda que não chegou. Vai ficar bem legal. Acho que talvez até pro próximo vídeo já vai estar aí. E aí a gente já consegue mostrar também as outras miniaturas 1x43 nesse estúdio. Que vai ser tudo para 1x43, galera. Vai ser bem bacana. Meus queridos, é isso aí. O vídeo ficou um pouco longo. Espero que vocês tenham curtido. Abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!